Não, Cleide, ó. O rolamento lá não tá fazendo barulho, não. Ele dá um barulho na hora que vai arrancar pra começar a se lugar. Essa peça tá quebrada. Ó. Ele tá trincado, essa risca aqui já é quebrada, ó. Eu vou trocar essa peça aqui e quando funcionar pra ver. Eu creio que essa peça aqui. Creio não, ela tá quebrada. Já tá quebrada, ó. Ó. Só quando ela bate, ela dá um estalo forte. E depois que tá rodando, ela para todo o barulho. Mas na hora de arrancar pra começar, ela faz barulho alto.